Vamos para a segunda classe, então, os crustáceos. Os crustáceos são animais basicamente aquáticos, né? Tá até aqui embaixo, ó, aquáticos em maioria, tem exceção, tatuzinho de jardim, por exemplo, mas basicamente são aquáticos. Esse animal tem o corpo dividido em duas regiões, o cefalotórax e o abdômen. A cabeça e o tórax, elas são compactadas, são juntas. E por serem juntas, formam uma estrutura única chamada de cefalotórax, que nesse camarãozinho aqui eu consigo separar, ó, dessa linha para a direita é o cefalotórax, dessa linha para a esquerda é o abdômen. Então cabeça e tórax estão juntos e o abdômen formando a segunda parte do corpo. Angel, mas eu estou vendo aqui o desenho, a foto de um siri, a foto de um caranguejo, e nesses caras a gente vê só uma bola única do corpo, então não seria essa parte mais achatada. E não tem abdômen, na verdade tem sim. O abdômen fica fechado por baixo, sobre essa parte aqui que forma o cefalotórax. Então tem o cefalotórax e aqui para baixo está o abdômen, onde geralmente estão as brânquias, quando esses animais estão respirando dentro d'água, onde ficam os órgãos de reprodução ou até as ovas mesmo desses caras, tá legal? Em relação a patas, eles costumam ter 5 pares de patas. Você consegue ver facilmente aqui, caracteristicamente, nesse sirizinho, né? Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 patas. 5 pares de patas, certo? No camarão, você vê mais do que isso, porque além das patas presentes no cefalotórax, os 5 pares de patas, as 10 patas, no abdômen dele, na segmentação abdominal, existem pares de apêndice que também vão ajudar ele a se deslocar. Por isso está aqui 5 ou mais pares de patas. São 2 pares de antenas, na lagosta fica mais fácil de você observar. Eles são aquáticos, então não tem asas, né? As asas são ausentes. A respiração é branquial, quem vive na água, preferencialmente, respira por brânquias. Tem outros tipos de respiração em animais aquáticos, mas nesses caras aqui a respiração é branquial. As glândulas de excreção são glândulas antenais. No camarão eles ficam bem próximos aqui à antena e saem pelo dorso do corpo junto com o intestino. Então, quando a pessoa vai limpar o camarão para comer, tira o intestino, né? A camarão tem cocô na cabeça, tem o intestino passando aqui por trás e as glândulas antenais também passam por aqui. E o desenvolvimento é indireto. Eles são aquáticos, geralmente tem larvas que vão gerar adultos. Por exemplo, camarão, os crustáceos costumam ter larvinhas pequenininhas que vão virar os crustáceos maiores ali depois de um tempo, certo? Segunda classe do filo artrópode, os crustáceos. Terceira classe do filo dos artrópodes, a gente vai falar dos quelicerados. Deixa eu abrir aqui para a gente falar. Os quelicerados, muita gente confunde assim, fala, pô, Rangel, mas não são os aracnídeos que são essa classe? Não, o nome certo da classe é Quelicerata. E aí, a portuguesando fica quelicerados. Por que esse nome? Porque todos os animais dessa classe possuem uma estrutura, deixa eu ir para o meu apontador bonitinho aqui, tem uma estrutura de nome quelíceras. O que são as quelíceras? Quelíceras são 2 garras que existem do lado da boca, lateralmente à boca, presentes nas aranhas, nos escorpiões e aqui nos carrapatos. Não dá para ver por essas fotos, mas ficam logo ao lado da boca. Assim, do lado, assim. No garrinho assim. No caso dos aracnídeos, né, as aranhas, por exemplo, as quelíceras são o local de inoculação de peçonha. Aqui vale a pena a gente lembrar, né, a diferença de um animal peçonhento para um animal venenoso. Animal venenoso é aquele que tem uma toxina nele, mas que é incapaz de inocular esse veneno, essa toxina, em outro ser. Já o peçonhento é que ele tem a toxina, tem a peçonha, e inocula a peçonha no outro ser, o ser que vai ser atacado por ele. Os quelicerados, desculpa, do grupo dos aracnídeos, possuem quelíceras do lado da boca e junto às quelíceras, glândulas de peçonha. Então, quando eles injetam a quelícera, atacam com a quelícera um outro ser vivo, eles acabam inoculando a peçonha, que pode paralisar ou matar o ser vivo, servindo para ele de alimento, ou ele se protegendo de um predador e fugindo do cara aí no meio, certo? Então, as quelíceras dos aracnídeos servem para isso. Nos escorpionídeos, né, que são os quelicerados do grupo dos escorpiões, a quelícera à frente da boca serve para agarrar o alimento, da mesma forma que nos acarídeos, onde estão os carrapatos. Então são garras que prendem o alimento para eles poderem morder, tirar pedaços e ter sua alimentação. Então os grupos de animais com quelíceras é o quelicerado. Os quelicerados possuem o corpo dividido em 2 partes, um cefalotórax e o abdômen. Não esquece, cefalotórax está a central do sistema nervoso e na parte torácica saem as patas, tá? Então tem o cefalotórax e o abdômen.
eles possuem 4 pares de patas. Pode parecer esquisito para vocês. Quando você conta no carrapato, bolinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 patas. 8 patas dividido por 2, 4 pares de patas. Beleza? No escorpião é que parecem 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acontece que essas duas da frente não são patas. Essa estrutura da frente, que são as garras do escorpião, são chamadas de pedipalpos. Nos escorpionídeos, o pedipalpo serve para agarrar alguma coisa. Serve como garra preensil, apreender alguma coisa. Já nos aracnídeos, o pedipalpo é essa estrutura aqui, ó, não sei se você consegue identificar. Ela serve para perceber o ambiente. Então, o pedipalpo é um anexo do corpo que ou serve como órgão de sensibilidade, ou então para prender o alimento ou a presa. O escorpião usa essas garras para prender a presinha dele, vem com a glândula de peçonha que está no final da cauda, inocula a peçonha, paralisa a presa e consegue se alimentar. O escorpião, por exemplo, adora comer barata. Então ele prende a baratinha com as patas, inocula a peçonha com essa glândula e aí paralisa a barata. Vai lá, se alimenta, não fazendo mal nenhum ao organismo dele. Beleza? Então tem 4 pares de patas, não tem antenas. O pedipalpo pode servir para percepção do ambiente, mas não são antenas, não são desenvolvidos igual antenas. Esses são animais terrestres que não têm asa, a asa é ausente. A respiração é por pulmões primitivos, chamados de filotraqueia. São pequenas, é um tubo que termina em pequenas lâminas que parecem folhas de papel tão finas. As câmaras de ar são tão pequenas que aumenta a pressão de ar ali dentro, facilitando a troca com o sangue. Então a filotraqueia é o local que ocorre hematose semelhante no pulmão. Os gases respiratórios são trocados entre ar e sangue nessas pequenas câmaras, presentes nos quelicerados. A excreção é por glândulas coxais. Eu acho que o nome já está bem explicativo, né? Nas coxas do organismo. Tem glândulas que filtram a parte do sangue que passa por ali, tiram impurezas e acabam eliminando para o meio. E esse grupo animal, ele não possui larva. Como não tem larva, o desenvolvimento é direto. Nasce um escorpiãozinho, uma aranhazinha, um carrapatinho que vão crescer e vão virar os animais adultos. Tudo bem? Só para terminar aqui a história, lembrando de uma coisa bacana. Desculpa porque o resfriadinho está junto comigo aqui. Esse cara, os aracnídeos, na parte final do abdômen, podem ter 2 glândulas chamadas de fiandeiras. As fiandeiras tecem a teia dos aracnídeos. E eles conseguem usar essa teia como local de captura de alimento, de armazenamento de alimento, de local de reprodução. Então, ele, a partir dessas fiandeiras, cria a teia tão importante para a vida dos caras. Belezinha? Esse é o terceiro grupo de artrópodes, os quelicerados. Quarto grupo dos artrópodes, os quilópodes. Quilópodes são animais que têm o corpo com a metameria presente ainda no adulto. Como assim? Quando a gente olhava a borboleta, a lagarta da borboleta era metamerizada, corpo segmentado em anéis. Só que ela sofria metamorfose e virava uma borboleta tagmatizada. Ou seja, os anéis se compactavam e viravam cabeça, tórax e abdômen. Nos quilópodes, a segmentação continua mesmo no adulto. Quando você olha essa centopeia aqui, ou essa lacraia, você vê que o corpo é todo anelado. Esses anéis formam o tronco do organismo e a cabeça na parte principal, certo? A cabeça, parte principal do corpo, e os anéis, os metâmeros, formando o resto do corpo. O corpo é dividido em 2 regiões, então, cabeça e tronco. O tronco é formado pelos anéis. Se você notar, de cada anel sai um par de pata. Uma pata para cada lado. Uma pata para cá, uma para lá. Uma para cá, uma para lá. Então ele tem um par de patas por segmento do corpo. Daí o nome da centopeia, sem pés, que são vários pés presentes no organismo. Tá? Eles têm um par de antenas, não possuem asas, são terrestres, mas não possuem asas. A respiração é traqueal igual a dos insetos, assim como a excreção. Também é feita por túbulos de Malpighi, que filtram a hemolinfa que passa pelo corpo, eliminando aquilo que não presta mais junto com o intestino. Como eu falei, são metamerizados, corpo segmentado em anéis, e não tem larvas, desenvolvimento direto. Nesse grupo, existe uma estrutura que eles usam para defesa, as chamadas forcípulas. As forcípulas ficam no final da cauda, e eles usam para inocular veneno, inocular peçonha, em alguma presa ou predador que tenta atacar eles. Infelizmente, no ataque a humanos, as lacraias podem causar uma grande dor,
Porque a substância, quando inocula em você, tem uma neurotoxina que acaba gerando uma dor bem intensa na região. Geralmente não letal, a não ser que você não tenha alergia a essa peçonha, tá? Então as forcípulas são estruturas inoculadoras de peçonha que ficam na cauda da lacraia da centopeia. Tudo bem? Ué, centopeia ou lacraia? Os dois nomes sinônimos. É o mesmo bicho. E a quinta e última classe dos artrópodes são os diplópodes. Diplópodes são animais que têm 2 pés. Ué, 2 pés, sim. O corpo também é segmentado, tá vendo? Metameria. Dá para ver o corpo cheio de anéisinhos. Se você não conhece, esse animal aqui se chama piolho de cobra, emboá ou gongolo. O gongolo ele tem a característica, ele vive bem no meio da folhagem que cai no solo, na serrapilheira de uma mata. Se você toca nele para se defender, ele se protege assim, ele se vira uma espiral, ele se enrola. Ao se enrolar, você toca no corpo dele e você vê que é durinho, demoleio igual de uma minhoca. Então ele tem o corpo duro por causa do exoesqueleto de quitina. De cada anel do corpo saem 2 pares de patas. Se você observar com calma aqui, onde eu estou marcando com o sinalizador, tem 2 patinhas saindo desse anel. São 2 desse lado e 2 do outro. Então de cada anel saem 2 pares de patas pelo menos. Ou melhor, pelo menos não. No máximo 2 pares de patas. Tem 1 ou 2 pares de patas por segmento do corpo. Igual os quilópodes, igual as lacraias, o corpo é dividido em cabeça, que é a parte inicial aqui do corpo, e o tronco. O tronco são os anéis que formam o organismo, tá? Tem um par de antenas, não tem asa também. Respiração também é traqueal, igual dos quilópodes e dos insetos. Excreção por túbulos de Malpighi, igual dos quilópodes e dos insetos. O corpo preserva a metameria, mesmo na fase adulta, e não tem larva. Desenvolvimento é direto. Exemplos: gongolo, emboá ou piolho de cobra. Esses caras bem comuns da mata brasileira, qualquer área de mata que você for, com folha no chão, o emboá ou piolho de cobra pode estar ali presente. Mas um detalhe importante que eu queria falar com vocês para fechar essa parte de artrópodes. Vocês viram que eu classifiquei artrópodes em 5 classes, né? Insetos, crustáceos, quilópodes, diplópodes e quelicerados. Existe uma classificação mais moderna que separa os artrópodes em 3 subfilos. O subfilo Uniramia, o subfilo crustáceos e o subfilo quelicerados. Quelicerados e crustáceos não mudam nada em relação ao que eu falei para vocês. Mas no subfilo Uniramia estariam as 3 classes que estão faltando aí. Insetos, quilópodes e diplópodes seriam animais unirâmios. O que eles têm em comum, Rangel? Metameria, respiração traqueal e excreção por túbulos de Malpighi. Essas estruturas, além de circulação aberta, hemolinfa, igual acontece com os insetos também. Então, essas características juntariam eles em um subfilo único. Rangel, mas se crustáceos e quelicerados virarem subfilos em lugar de classe, quem serão as classes? A galera que viria abaixo. Por exemplo, os quelicerados. Os quelicerados, eles seriam um subfilo e as classes seriam aracnida, onde estão as aranhas, escorpionida, onde estão os escorpiões, e acarídea, onde estão os ácaros, certo? Então, ou você divide em 3 subfilos, unirâmios, quelicerados e crustáceos, ou em 5 classes: crustáceos, quelicerados, insetos, diplópodes e quilópodes. Beleza? Com isso a gente fecha essa parte bonita de artrópodes para vocês. Valeu? Mais uma. Valeu.